Debati-me muito se havia de fazer isto ou não, mas eu achei que tu merecias saber a verdade e que não te devias casar. Foste tu que mataste o meu marido, fala. Foste tu que provocaste o acidente, fala! Quiseres, mas por favor, ouve o que eu tenho para dizer. Eu nunca te vou ouvir, eu não quero saber de ti. Desaparece da frente, senão eu mato, tu ouviste? Eu mato! Vou lidar com isto, Pedro. Graças, eu avisei-te disto. E o que vais preocupar também? Estamos indo da merda o suficiente. Tu sabias disto? Tu não falas, não sabes a história toda. Tu sabias que a minha melhor amiga ia casar com um psicopata e tu não me disseste nada. Mas, tu estás louco, tu vocês não vai lá, tu não vais lá, tu não é lá. Vais para a prisão, eu odeio-te, eu não te quero. Alice. Vocês os dois, vão-se embora. Já lhe fizeram mal. O suficiente, vão-se embora. Alice. Aurora, alguém tem de ir atrás da Daniela, ela pode cometer uma loucura.